Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada também. Apenas algumas explicações do que está acontecendo. Eu tô alguns dias sem postar nada, nem vídeo e também sem postar live, pois tivemos algumas complicações. Meu notebook, vamos dizer que está num estado deplorável. Ele já é uma geração antiga, então ele já não aguenta tanta coisa nova. Tanto que ele não consegue fazer a transação do Windows 11. Eu só consigo jogar. Jogar não. Eu só consigo processar até o Windows 10. E visto isso, também o problema da carenagem do meu notebook. Eu não tenho um PC, eu tenho um notebook. Eu estou com certas dificuldades para executar muita informação em pouco tempo. O que significa? Significa que eu não consigo fazer live e jogar ao mesmo tempo. O OBS também ficou muito pesado no meu notebook. Pesado não do sentido de ser ser um programa grande. Na verdade, ele é pequeno. Só que a carga de energia, o CPU, processamento, não sei do que ele puxa, está sendo maior do que era antes. Eu tava vendo umas versões antigas, mas mesmo assim eu tô sofrendo bastante. O que significa? Significa que eu não consigo mais gravar vídeo, eu não consigo fazer live usando OBS, até eu melhorar o notebook ou o PC, coisa que eu não consigo agora. É um pouco triste, mas é a situação em que eu estou no momento. Mas na prática eu vou ter que gravar utilizando o Game Maker do Xbox. O game do Xbox já vem introduzido no PC. Ele já é uma introdução do PC. Então ele é muito mais leve, pois ele já vem integrado na placa. Na placa não, né? No caso, no sistema, já vem integrado. Então ele não puxa bastante memória. Só que também não dá para fazer live. Dá até dá, mas só pro sentido Xbox. E isso perde bastante conceito. Dito isso, eu vou ter que gravar vídeos ou tentar gravar vídeos. Eu não sei como que eu vou fazer isso. Essa é brincadeira, eu não sei como eu vou fazer isso. E eu também tô sem opção. Eu não tenho jogos. Na verdade, eu tenho jogos para fazer gravação, Stardew Valley, Talvez Rest, mas ambos são jogos para tempo. São jogos de construção, tempo de desenvolvimento, sem muita gameplay em si. É só mesmo ver o que você vai fazer de diferente dos outros. Tem Pokémon que eu posso gravar, só que no PC ele tem uma qualidade gráfica bem inferior do que o emulador do celular. É um pouquinho triste isso, porque no celular roda liso, bacana, e eu tenho que achar uma configuração para minha tela pro emulador rodar de boa. E eu tô falando do Game Boy. O que vocês estão vendo aqui é o Sword, ou é o Shield, e é do emulador Ryujinx, que eu jogo. E é nessa qualidade gráfica, com esse bastante delay que rola, que eu jogo ele. Literalmente eu jogo Pokémon assim. Eu não tenho Nintendo Switch, então eu tenho que fazer isso. Eu sei que por lei é uma coisa muito ruim, e que você não pode trazer conteúdo sobre isso, é um pouco foda, mas é o que acontece. Mas eu tô utilizando ele como tempo de tela, pois é o único jogo que realmente eu tô jogando. É o único que eu tô perdendo mais tempo na minha vida, é essa desgraça. Então, eu tô jogando bastante jogos de emulação, então é o que eu tenho no momento, mas não dá pra fazer vídeo por causa disso também. É impossível fazer vídeo, nem live disso. Como já disse, o programa de live já não vai rodar. Já roda, roda, mas não roda como eu quero. Eu acho que pra quem acompanhou as lives do emulador de PS2, deu pra entender. A última live explica muito, muito bem sobre isso. Eu tentando jogar e ele travando, e não é do emulador, o jogo roda liso. Porém, graças ao Chrome aberto, que eu preciso ter o delay. Se eu não precisar do delay, eu vou ter que usar o celular. Ótimo, se livra do Chrome. Mas graças ao OBS e o jogo aberto, puxa muito o processamento e acaba que eu posso fazer nada. O OBS vai travando qualquer jogo que eu tente executar. E é triste. É sério, é um pouco broxante, velho. É um pouco broxante isso. Eu não poder jogar por causa do meu próprio codex de live. E basicamente é isso. Como tá minha vida? Sobre isso, eu, a Lady e a Laura estamos bem. Eu ainda não tenho emprego. Eu faço algumas diárias para poder ter um dinheirinho extra para comprar as coisas. A Lady tá trabalhando com banho e tosa, então ela tá fazendo, né, dando banho em cachorro, tosando algumas áreas, porque ela não pode fazer
tudo do Banitose, porque ela também tá terminando o curso dela. Então tá indo razoavelmente. De vez em quando tem banho, então ela consegue um dinheiro. De vez em quando eu consigo uma diária, mas eu não tenho um emprego fixo. Eu queria muito empenhar em fazer vídeo, fazer live, mas quando eu tava começando a me empolgar com as lives, eu fui percebendo que o meu notebook não tava acompanhando o meu ritmo. E aí eu comecei a investigar sobre isso e eu cheguei nesse resultado. Meu notebook já não aguenta mais como era antes, e eu vou ter que trocar, e eu não tenho condição nenhuma de fazer isso. Eu não sei como vai ficar a frequência do canal, não sei se eu vou conseguir postar vídeo, eu não tenho ideia de que trazer no vídeo, porque querendo ou não, muita gente tá fazendo de tudo um pouco. Então, né? O que que eu faço? Eu tô perdido pra caralho, velho. Eu tô muito perdido. Eu não tô triste, eu tô perdido. Eu tô estudando alguns meios de investimento. Eu tô usando alguns jogos de NFT pra ter pelo menos uma merrequinha extra. Jogos NFT você não consegue dinheiro alto, você consegue dinheiro baixo. E no acumulado de tanto tempo jogado, aí sim que você consegue ter o feedback final. Dependendo da carteira que você faz de NFT, você só pode sacar depois de 100 dólares. Porque se você utiliza alguns serviços de carteira virtual, por exemplo, a Binance, que é a que eu uso, eu só posso fazer conversão de moedas ou conversão de um valor que eu possa sacar em até 100 dólares. E alguns aplicativos ou jogos em si não fazem tanto lucro acima de 2 ou 1 dólar, dependendo do que você faz e do tempo que você dedicou ao jogo. Para quem estava me perguntando muito sobre esse negócio de NFT, sim, os jogos pagam, só que o tempo que você gasta para ter esse agrado requer muito tempo, muito tempo. Então você tem que gostar muito do jogo para ficar se dedicando. É como se você estivesse jogando Valkyria Connect e tivesse uma moeda que dropasse uma moeda a cada semana e você tem que fazer várias e várias lutas, várias missões para poder ter essa moeda. E no final você só vai poder sacar ou equivaler essa moeda quando você tiver 100 moedas. Então, né, já é um tempo muito grande que você vai gastar para ter essas 100 moedas. É basicamente isso, NFT. Eles querem que você use uma carga horária muito grande para poder exercer o suficiente para ter um pouco de moeda. E aí com o tempo você vai acumulando, você vai investindo. E para quem faz investimento tem um retorno muito rápido do dinheiro, mas para quem não faz investimento e joga grátis, o tempo de retorno é bem baixo, demora muito mais tempo, muito mais tempo, né? É como eu falei, quem gasta dinheiro consegue o dinheiro rápido, só que, né, tem certos adendos dependendo do jogo. Eu trabalhei para o Image, que eu achei uma das melhores até agora. Tem outras que eu estou testando, mas eu acho muito em afins. A que realmente eu consegui, e não é NFT, são os de programas de internet, como Honey Game e um outro que eu não consigo pronunciar o nome porque eu esqueci agora, mas era Paytree, alguma coisa assim. São todos americanas, só que a Honey Game ela tem suporte BR. A Honey Game ela utiliza o serviço de internet para te dar retorno. Ou seja, dependendo de quanto rápido você tem a tua internet e o quanto de internet você gasta, isso é convertido em dinheiro, em dólar. Você recebe em PayPal e também pode receber em formato de moeda de investimento. E é muito boa. Eu confesso, eu já recebi 2 vezes por ela. O mínimo que você pode fazer de saque é 20 dólares. 20 dólares na moeda atual é 100 e poucos reais, 107, 105 reais, dependendo da cotação do dólar. Mas, pô, é uma grana boa, ajuda pra cacete. Só que, assim, a minha internet não é rápida. A minha internet é lenta pra caralho. Então, graças a isso, eu não consigo ter uma... Aliás, a internet no Brasil é lenta. E a gente não gasta tantos dados. Então, acaba que no final disso tudo... a gente não tem muitos ganhos. Nos Estados Unidos, tipo, eles pegam 1 dólar cada dia, ou meio dólar cada dia. Eu pego 10 centavos, 1 centavo por dia, dependendo de quanto que eu usei de internet. Então tem esses afins aí. Em média, eu demoro de 3 a 6 meses para receber os 20 dólares. Parece ruim? É ruim. Mas, cara, é um dinheiro extra à toa que você esquece que tá lá sendo produzido pela tua internet. Eu utilizo notebook e 2 aparelhos de celular para poder fazer esse farm. E eu estou utilizando um novo aplicativo também, que eu já estou com 16 dólares em apenas 5 dias, mais ou menos. E eu estou tentando puxar a internet graças a isso.
Dito isso, o que mais? Eu adoro a Dynamax desse bicho. Você me engana, eu adoro a Dynamax, bicho. Dito isso, eu não sei o que fazer de conteúdo. Eu não sei o que conversar. As lives, se forem fazer, vão ter que ser pelo celular e não vai ter mais gameplay. Vai ter que ser vlog. E eu não sou muito bom em vlog, porque minha vida não é boa de ser mostrada, só comentada por cima. Então, entendeu? Basicamente é isso. Mais alguns adendos? Deixa eu ver. Não, até agora não tenho mais nenhum adendo tirando essas pequenas informações. Eu tô jogando bastante jogos em emuladores, pois eu não tenho o aparelho, eu não tenho como melhorar minha máquina até eu conseguir um emprego. E a situação no Brasil não tá ficando barata, velho. Pra quem vai fazer apoio ao canal, né, no caso, pra quem vai apoiar o canal, eu não recomendo o membro. Eu não consigo desativar o membro, uma vez ativado já era, fica lá. Então eu já vou deixando claro, o membro do canal não vale a pena. Pra mim não vale a pena porque eu não tenho nada a oferecer no momento, nada. Absolutamente nada. E se eu tenho nada a oferecer, fica complicado para se tornar membro. Para quem vai querer realmente apoiar o canal, eu recomendo só utilizar o serviço de Pix, pois é o dinheiro que cai rápido na minha conta. Pois é o Superchat, beleza. Mas o YouTube, ele tem uma média de mínimo que você pode receber. E eu tô muito longe dessa meta do mínimo. Então vai demorar muito até eu receber meu primeiro salário do YouTube. Então para quem for fazer apoiação, vai ser o Pix que vai estar na descrição. Basicamente é isso, eu não tenho muito o que dizer. Sobre os vídeos, eu vou deixar um comentário na aba da comunidade questionando que jogos eu posso trazer, sendo que eu vou ter que fazer gravação e se for pesado, não dá. E é meio que sem sentido. Presta atenção, eu tenho Resident Evil 4 de PC e ele trava. Os controles são muito loucos para poder me acostumar, mas ele trava pra caramba. Tá no PC mesmo, é bem incomum. Mas eu tenho GTA, aquele GTA 5, eu acho, não lembro direito. E ele roda. Tá, ele não roda liso, mas ele roda bem melhor que o Resident, eu não entendo. Que mais? É só, por enquanto é só. O resto eu só tenho zoeira e zoeira pra falar. E é isso. Peguei uma abelhinha muito da fofinha.